Eu sou uma caixinha. Vovó, chegou encomenda pra você. Não, não é coisa boa não, filho. Ninguém manda nada assim não. Leva de Não, novo, não é do quero. Mercado Livre que você comprou. É tua roupinha Não tem nova. nada, nada, nada. Eu vou entrar nesse ônibus aqui porque Abre eu a quero ir pro caixa, passeio vovó. da Essa caixa é escola. linda, reluzente, colhida. Meu pai amado, vou ter que abrir pra você parar de me encher, né? Vai. Pronto, abri, Eu filho. sou laranjinha de Rainbow Friends e vou comer sua cabeça. Nham, nham, nham. Nada, bife! Ó, a gente vai pra festinha. Ah, não, mas eu não vou pra festinha, graças a esse homem. Ih, vovó, batemos ônibus. Tchau, vovó. Blé. Pra onde está indo, filho? Te levaram embora? Você veio junto. Que pena, eu jurava que tinham te levado embora. Caraca. Ai, que coisa mais linda que é o babãozu. Não, filho, pera, tem algo de errado aqui. Você falou que eu ia te acompanhar num passeio da escola. Não que eu ia ver um tal de babadora, que não quero nada babando, não. Já chega tudo a montoeira de homem bonito Ai. Que fica babando na minha beleza, filho. Vó, o homem me conta mais. É, filho, olha pra mim, meu corpinho sarado da academia, toda bonita, produzida. Que, filho, aconteceu? Nada, tá não. passando mal? Vou fazer um chá de boldo pra você, filho. Calma aí. Tudo se cura no chá de boldo. O que que eu tô fazendo com isso aqui na mão? Ah, você pegou um bloquinho. Pra onde você tá me levando? Eita, mãe, você ouviu esse barulho? Que barulho? É de... Que isso, filho? Isso nem foi o barulho da minha barriga com fome, ué. Então o babão azul tá por perto. Por que que os troços vieram pra cá, meu pai amado? Ué, você colocou eles aqui. Que jogo nada a ver, filho? Ai, pegar broquinho e levar ali, tá? E daí? E daí, vó? Quero mostrar pra essa gente. Que troço é esse, meu pai? Esse é o babão azul que eu te falei. Pera, pera. Será que ele vai babar em mim? Oi, gatinho, tudo bem? Você malha? Olha que corpo. Não, ele vai te matar. Não, ele não parece estar querendo amizade, não. A gente não pode ficar aqui, não, filho. Meu amigo Chucano do Chucalho me ensinou a habilidade da porta secreta. É só você vir comigo e repetir o que eu vou falar. Por aqui, essa porta, filho. Por aqui, essa porta, vai. Filho. Calma. Me prepara. Vai. Não. Não, ainda não, filho. Ah, cala a boca, deixa eu falar. Tá, então fala. Asa de morcego, pena de morcego, galinha. Pena de galinha. Eu vou entrar por essa porta, vou virar uma andorinha. Vou entrar por essa porta, vou virar uma andorinha. Vai, filho, entra. Pra onde você nos trouxe? Ué, filho, um hospital. Peraí, isso daqui é Pig. Ah, verdade. Eu vou sentar atrás de você, vó. Ai, meu pai amado. Pera, você não é o João Otávio? Eu não sou o João Otávio. Não, filho, ele. Você não lembra de mim, João Otávio? Agora que eu entendi, Dudu. Não era andorinha, era porquinha. Ai, meu pai amado. Calma, filho, eu ainda tenho um plano. Qual o plano, vó? Ai! Vi, você já sabe o que aconteceu comigo. Você precisa encontrar a porta secreta da vovó. Pra frente. Essa aí. Você precisa falar. Morcego bambu, eu comi tatu. Vai. Morcego bambu, eu comi tatu. Vovó, pra onde você mandou a gente agora? Calma aí, filho. Tem balinha, filho. Balinha é bom. Essa aranha mata? Oi, aranha. Tudo encosta bem? Nela. Você machuca nós, bichinha? Ah, encostei. Alguém me mandou uma roupa. Como assim uma roupa? Que promoção é essa? Ali, ó. Ali tem um gerador. Mas por que que você quer gerador, filho? O Billy tá aqui! Não, não, pera, eu não acredito que nós íamos ver o Slender, meu amigo de infância! Meu pai. Ele não era teu namorado, vó? É, filho, uma longa história. Vamos sair daqui, por favor, que ele não anda muito legal, não. Você morreu! Por quê, filho? Você ficou olhando pra ele! Ah, mas não tem como olhar, não olhar pra ele, gente, ele é muito gato! Você tem que achar a porta secreta da vovó, filho, pra sair daí, pra ir pra um lugar seguro! Meu pai amado. Lugar seguro. Você já me levou pra tantos lugares, vó. Você não confia em mim, fi? Cala a boca, não responde. Vó, eu acho que eu tô achando a porta secreta. Você tem que entrar lá dentro. A chaminé pode ser uma passagem secreta, vai. Tá, o que que eu tenho que falar? Carvão, carvura. Carvão, carvura. Arde mais que a beterraba. Arde mais do que a beterraba. Vó, por que parece que eu tô na casa da Granny? Não pode ser a casa da Granny, filho. Nós falamos certinho. Era o código pra ir pra casa. Pra casa de quem? De uma amiga. Ah, não. Eu acabei de lembrar que a Granny...
Queen é a rainha da beterraba. Calma, mas a gente vai conseguir sair daqui, ó. Se a Queen me ver, ela vai querer me bater, sabe? O que, vó? Eu não tenho culpa. Se o Jordão queria ficar comigo, aí ela ficou brava. Você não fez isso, vó. Ó, fi! O que é? A porta tá aberta, vó. Vamos. Olha o que eu tenho na mão, fi. Queen! Ó, vó, deixa ela de lado, vamos escapar. Não, eu quero ver a Gwen, filho. Eu queria fazer um carinho nela, sabe? Vó, a gente tem que escapar rápido, olha o tempo. Vó, vamos! Ah, não acredito, filho, que eu tinha a oportunidade de meter um tiro na cara dela e não consegui. Ué, e agora, vovó, o que que a gente faz? Calma que a gente precisa fazer a fala secreta da porta secreta. Escura, escuridão. Escura, escuridão. Eu quero comer chuchu. Eu quero comer chuchu. De cabelo tem um chumaço. Mas depois eu desembaraço. Mas depois eu desembaraço. Ah, não, vó, que lugar é esse? Ah, não, é o chumaço de grama, né? Devo ter confundido. Não, calma, tá tudo bem, fi. Isso daqui só tá escuro, mas é um lugar tranquilo. Aí, fi, conseguimos entrar. Ai, que coisa mais linda. Não é lindo não, fi, não faz isso não. Pera, esse lugar não é o que eu tô pensando não, né? Qual, vó? Nada não, fica tranquilo. Você não precisa ficar nervoso, porque assim, se ficar nervoso é pior, você tem que ficar tranquilo. Você tá nervosa, vó. Não, fi, eu tô tranquila, fi. Vamos sair por essa porta. Vamos sair daqui. Olha pra trás, vó. Ai, que coisa mais linda. Parece assombração mesmo, dá medo. Aqui tem uma porta, acho que dá pra abrir. Piscina. Pula lá, fi. Não. Pula lá, fi. Não, vó. Ô, fi, sabe o que que eu vou te dar de presente de Natal? O quê? Nada. Sério? Objetivo, acho o porão. Só digo uma coisa, filho. Se aparecer um monte de monstro, eles nunca porão a mão em mim. Ah, piada do porão, você não entendeu? Ah, nossa! Ah. Nossa, filho, você é chata, hein? Que? Porão fecha. Não sei, eu sei que eu me assustei. Ah, olha pra trás! Cleiton! Você conhece ela? Não é ela, é ele! É o Cleitão! Ô, filho, já deu. Vamos pegar uma porta aqui e vamos sair desse lugar. Pode ser essa mesmo. Vai, vó, fala, qual que é? Meu pé tá coçando, deu uma coçadinha. Meu pé tá coçando, deu uma coçadinha. Se você gosta de pão de batata, dá uma risadinha. Se você gosta de pão de batata, dá uma risadinha. Hahaha! Você gosta? Não, você não, gosta? Não! Você gosta? Não, eu gosto de queijo. Eu trolei, eu trolei. Para! Ele gosta de pão de batata. Ele gosta de pão de batata. É o rei, é o rei. O rei do pão de batata. Tá, filho, parei, vambora daqui. Vamos. Chica melo, chica chica, chica chica, chica melo. Chica malo, chica chico, chica malo, chica chico. Isso, agora vamos entrar, véi. Vai, filho, vai. Entra. Ah, não, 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 jude não, vó. Eu não quero mais entrar em porta secreta. Muito obrigada que assistiu esse vídeo até o final. Quem é novo no canal, se inscreve aí, vai ajudar muito, tá? Tchau, tchau. E não se esquece de deixar o like que vai ajudar muito. Olha só, que coisa linda, ó, tudo azul. Tem uma bonequinha fofa, Dudu. Você vai me deixar sozinha aqui, Vi?